Hello, galera! No vídeo de hoje eu vou ensinar a fazer essa slime. Ela é muito boa, eu gosto, parece um fluff. E pra fazer, a gente vai usar cola, qualquer marca, eu vou usar essas duas. Um perfume pra dar um agradinho, né, se você quiser. Só que os ingredientes principais é o talco e a cola. Então, vamos começar. Eu já coloquei aqui, ó, um pouco de cola. Daí, eu vou pegar agora o talco. Eu vou colocar mais ou menos o tanto que a gente colocou da cola. Prontinho. Daí, agora eu vou mexer. Eu vou mexer com o meu mindinho. Eu coloquei. Não gastar tudo, tá? Meu professor aqui, tô brincando, tava Mentira, eu te dei. Eu te dei, te brinde. Então não gasta tanto. Daí vai ficar uma água assim, com uma textura esquisita. Daí você vai pegar, abrir e eu vou colocar glitter, né, gente? Colocar um glitter vermelho junto com azul. Pouquinho, hein, Esther? Pode tá bom assim? Pode ver? Pode colocar tudo? Não. Não, pode colocar tudo. Pode? Não. Tá, daí eu vou usar um tubo de caneta estourada, canetinha. Eu vou espremer para sair tinta. Mexe com ele. É, gente, infelizmente não saiu. Ele tem outra canetinha. Pega lá. Infelizmente não saiu. Mas já como não saiu, eu vou pegar o outro. Mas tá. Daí, galerinha, eu também vou usar perfume. Eu vou usar esse da Pauli, que eu tô fazendo pra minha irmã, né? Então, e ela ama esse perfuminho. Então, eu vou usar esse aqui. Dá umas 2, 3 espirradinhas. E mexe bem. Vai demorar um pouquinho pra chegar na consistência de uma slime. Demora um pouquinho, não. Demora cerca do... eu não sei. Gente, eu também vou usar no lugar do azul, né? Que eu tava usando, que vocês viram o verde. Esther, mas a gente foi fazendo assim. Daí, ó, ainda tá mole. Você vai mexendo assim. Com o dedo. Elias, me ajuda a tirar. Empresta aqui, empresta aqui. Ai, garoto. Ó, gente, daí você vai tentando tirar a tinta. Infelizmente, minhas canetinhas não estão colaborando comigo. Vou dar mais uma, tá? Quer mais uma? Não precisa não, você tá estragando suas canetinhas pra tentar. Ó, daí vai começar a desgrudar do ponto, hein? Aí você já vai poder começar a pegar e fazer assim. Meu Deus, gente, vocês devem estar falando, meu Deus, menina louca, porque eu tô bagunçando, né? Estão vendo a bagunça da menina. Eu só... Deixa eu... Segura, calma, segura aqui. Eu vou pegar o resto aqui, tá? Gente, ele grudou tudo na minha mão, daí vocês vão fazendo assim, ó. Clap your hands. Não sei se tá certo o jeito que fala, mas vai batendo assim. Porque chega mais mais rápido na consistência. E também pode fazer assim, ó. Ou ir mexendo a mão assim. Se tá muito líquida, igual a minha, daqui. Você coloca mais um pouquinho de talco. Você coloca um pouquinho de talco na mão?
menino, o talco tá caro. Vou pegar mais um pouquinho de talco aqui, ó. Daí, gente, vocês vão mexendo. A que tá no meu dedo já tá saindo. Já. Daí vai ficando boa. Você vai Também pode fazer mexendo. assim, ó. Mexendo. Pega. Gente, sinto uma lambuzeira na minha mão. Ó, também Ó, mas já pode- começou a desgrudar da mão, ó. Tá vendo? Ó. Não. Aí, tá saindo. Ó, daí vai batendo assim, ó. Mostra minha... Sai. Ó, deixa eu falar isso pra pessoa. Vira aqui, vira pra cá, vem cá. Ó, gente, vai indo. Vai indo, que vocês conseguem chegar no ponto. Vai, você mexe. Deixa eu falar aí pro mexe. pessoal. E, gente, essa é minha irmã. Ela veio. Tá aí, branco mais pra cá. Oi. Essa é minha irmã, ela tá me ajudando a fazer, né? Olha aqui a consistência da minha, gente. Gente, olha isso. Daí vai ficando boa, né? Ó. Ó. Eu vou colocar aqui no ladinho, ó, pra você colocar. Certo? Ai, Vai desgrudando do pote. Ó. Daí só vai dá pra mexendo. fazer assim, ó. Isso aí. Ó, daí vai passando. Ai, resumindo, é assim mesmo, gente, que se faz. Vocês vão mexendo, colocando mais talco, se não vai dar certo, se não tiver dando certo. Mas é assim, legal, né? Eu gosto de fazer. Porque é bem eu também. fácil. Eu também, mas a outra é mais difícil de achar as coisas. Já é mais caro até as coisas. Porque essa aqui, como já tem os itens que a gente usa para ativar na slime aqui, né? Daí como tem no talco, daí é mais fácil. Ó como fica fofo. E é mais barato as coisas. Não sei se deu pra ouvir daí, mas É, ficou bem fofo. ó, deixa eu falar. Gente, é mais barato até as coisas que a gente fez. Fica bem mais barato, realmente, Elis, fica bem mais barato. Se alguém quiser só fazer slime, comprar os ingredientes, é só um talco, uma cola, se não tem, né? Um perfume, um glitter e se você quiser cor, se não dá, tudo bem. Mas compra canetinha ou se você quiser pegar Usa o próprio corante, né, Elis? ou Usar o também próprio tinta. corante. Se quiser, também tinta. De caneta, mas onde a gente fez aquela lá, deu certo. Essa daqui, ó, tá dando certo também. Eu tô brincando com isso, vai. Daí, ó, gente, tá ficando muito boa. Tá, não Daí quer eu sair da minha mão. Ó, tá ficando... O cheiro é incrível. Está, Isso aqui. Daí agora eu vou abrir um buraquinho. Pera aí, Elis, que eu já te ajudo aí, que você vai ver que você tá em cima do... Daí agora eu vou fazer uma bolinha pra colocar mais cheirinho. Apertar aqui assim, conforme. Ó, gente, eu vou fazer a minha bolinha. E espirrar. Espirrei, fechei e... Está. E, gente, eu vou perguntar uma pergunta pra vocês. Perguntar pra você. Fazer uma pergunta. Falar pra vocês uma coisa. Quem que gosta do nosso canal, dá um joinha, inscreve no nosso canal, que é muito legal. A gente demora, assim, a gente não tá postando mais tanto vídeo, mas é por conta da Da correria. Da aula também. Então, da correria. Mas, gente, fica muito legal, olha isso. Aqui. Parece, praticamente a Deus. mesma coisa que uma slime normal. Tem. Até daí ficou maior, Esther. Não ficou? Vou ficar com essa pra mim. Você vai ficar com Fiz você. isso pra mim. Ó, mas, gente, tipo, fica topzera. Deixa eu só arrumar aqui as coisinhas. Eu vou lavar minha mão. Melequinho.
E tá ficando top. Vou mostrar pra vocês o resultado. Ó, gente, cuidado com o talco, porque a gente acabou exagerando um pouquinho no talco nesse slime aqui, mas ela ficou bem boa. Olha isso, ela estica super. Não ficou tipo uma slime, ficou mais pra como que é o nome? Aquela meleca, eu esqueci o nome. Ai, eu esqueci, mas era amoeba. Ficou mais pra uma amoeba do que Você viu? Eles virou. Então, beijo no coração de vocês. Tchau, tchau. Deixa o like, se inscreva no canal e ative os sininhos das notificações para mais vídeos iguais esse. Beijão.